Chegou o hit dos paredões. É diferente, né? Alô, Dadal, cena da mídia, tamo junto, tá ligado, né? E aí, novinha, hoje é dia de balada. Como é que faz pra tu vir dar uma sentada? Você quer a catu? Você quer a balalaica? Ou você prefere vir dar uma quicada? Senta, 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 senta e não parou. Senta, senta, ou vai quicando sua danada. Senta, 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 senta e não parou. Senta, senta, ou vai quicando sua danada. Senta, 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 senta e não parou. Senta, ou senta, ou vai quicando sua danada. Senta, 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 senta e não parou. Senta, senta, ou vai quicando sua danada. Pode play record. Alô, Fael Mix, tamo junto, tá ligado, né? Alô, Dedê da Bahia. E aí, novinha, hoje é dia de balada. Como é que faz pra tu vir dar uma sentada? Você quer a catu? Você quer a balalaica? Ou você prefere vir dar uma quicada? Senta, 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 senta e não para. Senta, ou senta, ou vai quicando sua danada. Senta, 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 senta e não paro. Senta, ou senta, ou vai quicando sua danada. Senta, ou senta, ou senta, senta e não paro. Senta, ou senta, ou vai quicando. Senta, senta, ou senta, senta e não paro. Senta, senta, ou vai quicando sua danada. Bodinho, vamos botar ela pra sentar, pai, vamos. Ela vai sentar. Ela vai quicar, ela vai sentar, ela vai quicar. Senta, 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 sua danada. Senta, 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 vai jogando sua danada. Senta, senta, ou senta, senta e não paro. Senta, ou senta, jogando sua danada. Senta, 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 senta e não paro. Senta, ou senta, ou vai quicando sua danada. Senta. Que solo impregnante. O número de contato 0739 88 2411. É diferente, né?